Será que tem peixe aqui? Vamos ver? Vê se aqui tem peixe. Ó. Ó. Olha pessoal, aqui. Que pão, ó. Tem peixe aí? Tem até, viu? Estou muito perto aqui, então eles fugiram um pouco. Sabe?
cardume ali, ó. Esse pilap, pilap, lambari. Olha os pequenininhos ali, ó, um monte ali, ó. Olha o cardume de pequenininho aí, ó. Tem uma ostra aqui, ó. Thank you.